universo. Pai, Mãe, Filho e Espírito Santo. Se eu e minha família, parentes e meus ancestrais lhe ofendemos através de pensamentos, sentimentos, imagens mentais, palavras e ações e reações, fatos e realizações, direta ou indiretamente, consciente ou inconscientemente, desde o início da nossa criação até o presente momento, nós pedimos o seu perdão. Por favor, eu venho te pedir. Limpa, corta, purifica, dissolva, neutraliza, desativa e apaga todas as memórias, registros e programas negativos ou restritivos compartilhados com toda a humanidade, em todas as eras e dimensões de tempo e espaço, que transmute todas essas energias indesejadas em luz pura. E assim está feito, e assim é. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, eu agradeço e muito obrigado. Espírito superconsciente, por favor, localiza a origem dos meus pensamentos e sentimentos de limitação. Leva cada níveis, camadas e áreas e aspectos do meu ser até a sua origem. Analisa-as e remova-as de forma perfeita, com a sabedoria divina. Atravesse todas as gerações de tempo e eternidade, curando cada incidente e seus agregados com base na origem. Por favor, faça isso segundo a vontade divina, até que eu esteja no presente, preenchido de luz e verdade. A paz e o amor divino e o meu auto-perdão por minhas percepções incorretas. Perdão de cada pessoa, lugar, circunstância, acontecimentos que contribuíram para isso, para esses sentimentos e pensamentos. Que a paz esteja com você, toda a minha paz, toda a minha paz. A paz que é o eu, a paz que sou eu, a paz que continua agora e para sempre. A minha paz eu lhe dou, a minha paz eu lhe deixo. Não a paz do mundo, mas somente a minha paz, a paz do eu. Sinto muito, me perdoe, por favor, por qualquer coisa que esteja se passando dentro de mim e que tenha ou esteja se manifestando como um problema. Eu estou dissolvendo programas restritivos, negativos que vejo e sinto. Estou liberando energias dessas crenças dolorosas que causam desequilíbrio. Estou neutralizando energias que associo com outras pessoas e coisas. Estou me curando por dentro do programa oculto do qual ambos participamos. Atraí minha situação e estou me perdoando, e a energia que cerca esse contraste. Estou purificando de modo a limpar o depósito de programas em minha mente. Peço perdão pelo que estiver dentro de mim
causando as circunstâncias exteriores. Peço à divindade que tudo sabe para converter quaisquer lembranças que estejam passando em minha mente subconsciente ao zero. Estou desprendendo e deixando que o divino atue através de mim e ao purificar vejo uma completa mudança para melhor. Divindade, por favor, lembre-me todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em mim. Divindade, por favor, lembre-me todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em minha mente subconsciente que me impedem de ser livre e realizado. Todas as crenças sabotantes e memórias de dor compartilhadas estão sendo limpas, dissolvidas, neutralizadas, desativadas e apagadas em meu ser pela divindade. Divindade, cancela as lembranças em minha mente subconsciente e converta-a ao zero e substitua-as em mim e em todos por pensamentos, sentimentos, atos da divindade. Estou me desprendendo de memórias de dor compartilhadas e sendo preenchidas pela luz do Criador. Estou me abrindo ao divino para purificar meu subconsciente e apagar todos os programas que estão me impedindo de ser livre. Estou me permitindo que a fonte entre agora e preencha meu subconsciente com a sua luz. Estou conduzindo meu ser de volta ao estado zero, a fonte isenta de dados. Eu me sinto conectado e um com a fonte. Estou purificando meu subconsciente para viver resultados melhores e uma vida com propósito. Sinto muito, me perdoa, sou grato. Eu te amo. Muito obrigado. Reverencio meus antepassados e ancestrais e amo os meus pais. Mas posso ir além do que eles foram. Rejeito o seu modo de vida nos pontos em que não me servem. E me declaro liberto de toda a herança genética, energética, emocional, mental, espiritual que me limitam até hoje. No agora, eu sou livre para decretar novas leis na minha vida. Meu superconsciente, meu racional e meu subconsciente estão alinhados, harmonizados e amigos. Todas as partes de mim estão limpas, curadas e completas. Eu sou inteiro nesse momento e limpo em todos os níveis e camadas. Meu ser inteiro está a partir de agora livre e em alinhamento perfeito com todas as energias, vibrações, frequências, fatos e sincronicidades felizes e realizadoras e satisfatórias, muito além das minhas expectativas. Está feito, assim é. Alguma coisa está acontecendo e todo o meu passado está sendo apagado, ficando na memória somente informações frias e naturais. Sinto a divindade dentro de mim, que me compreende, me conhece e me perdoa os erros
e deseja minha felicidade. Sinto que estou subindo de nível cada vez mais e em todos os sentidos, em todas as áreas da minha vida. Pois estou somente atraindo pessoas nutritivas e zilhões de fatos encantadores. Sinto que algo maravilhoso está acontecendo na minha vida. E tudo e todos estão correspondendo em meu favor, como que por encanto. Neste momento, sinto meu corpo em volta a uma nuvem prateada e sinto paz, harmonia, plenitude e realização. Agora sinto passar por mim uma extasiante energia dourada. São milhões de estrelas, centelhas de faíscas douradas que penetram minha mente, minhas células, meu DNA, todos meus átomos e moléculas e corpos sutis, expulsando todo e qualquer resíduo negativo do meu subconsciente e ativando os poderes onipotentes do meu superconsciente, que me diz: vamos lá, te entrego muito além do necessário para a sua realização pessoal. Ilumino você todos os dias e em todos os momentos e lugares. Estou sempre com você, guardando seus passos e sua mente, inspirando pensamentos, sentimentos, imagens mentais, diálogos internos, palavras, ações e reações, escolhas e decisões. Estou curando a sua criança interior, ele restaurando a sua integridade emocional. E limpo, purifico, corto, dissolvo, neutralizo, desativo e apago todas as memórias, registros e programas restritivos compartilhados com toda a humanidade e em todas as eras e dimensões de tempo e espaço. Transmuto todas as energias indesejadas em luz pura. E você retorna ao estado zero, isento de dados. Manifesta-se agora e em sua vida liberdade, dinheiro, realização e poder pessoal. Observe, observe. As oportunidades caem no seu colo e você pode observar a sua realização pessoal se manifestando em uma velocidade incrível. Mantenha uma serenidade imperturbável, porque eu protejo os teus interesses e me utilizo de todas as pessoas e circunstâncias para materializar seus sonhos, intenções e desejos. A partir de já, nós conversamos em sintonia de maneira limpa e direta. E você compreende as minhas mensagens com clareza. Materializações é fácil para mim. Apenas sinta-as e observe bênçãos a você da divindade do universo.
Espírito Santo, se eu e minha família, parentes e meus ancestrais lhe ofendemos através de pensamentos, sentimentos, imagens mentais, palavras e ações e reações, fatos e realizações, direta ou indiretamente, consciente ou inconscientemente, desde o início da nossa criação até o presente momento, nós pedimos o seu perdão. Por favor, eu venho te pedir, limpa, corta, purifica, dissolva, neutraliza, desativa e apaga todas as memórias, registro e programas negativos ou restritivos compartilhados com toda a humanidade em todas as eras e dimensões de tempo e espaço, que transmute todas essas energias indesejadas em luz pura. E assim está feito, e assim é. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, eu agradeço e muito obrigado. Espírito superconsciente, por favor, localiza a origem dos meus pensamentos e sentimentos de limitação. Leva cada níveis, camadas e áreas e aspectos do meu ser até a sua origem. Analisa-as e remova-as de forma perfeita, com a sabedoria divina. Atravesse todas as gerações de tempo e eternidade, curando cada incidente e seus agregados com base na origem. Por favor, faça isso segundo a vontade divina, até que eu esteja no presente, preenchido de luz e verdade. A paz e o amor divino e o meu auto perdão por minhas percepções incorretas. Perdão de cada pessoa, lugar, circunstância, acontecimentos que contribuíram para isso, para esses sentimentos e pensamentos. Que a paz esteja com você, toda a minha paz, toda a minha paz, a paz que é o eu, a paz que sou eu, a paz que continua agora e para sempre. A minha paz eu lhe dou, a minha paz eu lhe deixo. Não a paz do mundo, mas somente a minha paz, a paz do eu. Sinto muito, me perdoe, por favor, por qualquer coisa que esteja se passando dentro de mim e que tenha ou esteja se manifestando como um problema. Eu estou dissolvendo programas restritivos, negativos que vejo e sinto. Estou liberando energias dessas crenças dolorosas que causam desequilíbrio. Estou neutralizando energias que associo com outras pessoas e coisas. Estou me curando por dentro do programa oculto do qual ambos participamos. Atraí minha situação e estou me perdoando, e a energia que cerca esse contraste. Estou purificando de modo a limpar o depósito de programas em minha mente. Peço perdão pelo que estiver dentro de mim, causando as circunstâncias exteriores.
peço à divindade que tudo sabe para converter quaisquer lembranças que estejam passando em minha mente subconsciente ao zero. Estou desprendendo e deixando que o divino atue através de mim e ao purificar vejo uma completa mudança para melhor. Divindade, por favor, limpe em mim todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em mim. Divindade, por favor, limpe em mim todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em minha mente subconsciente que me impedem de ser livre e realizado. Todas as crenças sabotantes e memórias de dor compartilhadas estão sendo limpas, dissolvidas, neutralizadas, desativadas e apagadas em meu ser pela divindade. Divindade, cancela as lembranças em minha mente subconsciente e converta ao zero e substitua-as em mim e em todos por pensamentos, sentimentos, atos da divindade. Estou me desprendendo de memórias de dor compartilhadas e sendo preenchidas pela luz do Criador. Estou me abrindo ao divino para purificar meu subconsciente e apagar todos os programas que estão me impedindo de ser livre. Estou me permitindo que a fonte entre agora e preencha meu subconsciente com a sua luz. Estou conduzindo meu ser de volta ao estado zero, a fonte isenta de dados. Eu me sinto conectado e um com a fonte. Estou purificando meu subconsciente para viver resultados melhores e uma vida com propósito. Sinto muito, me perdoa, sou grato. Eu te amo, muito obrigado. Reverencio meus antepassados e ancestrais e amo os meus pais. Mas posso ir além do que eles foram. Rejeito o seu modo de vida nos pontos em que não me servem. E me declaro liberto de toda a herança genética, energética, emocional, mental, espiritual que me limitam até hoje. No agora, eu sou livre para decretar novas leis na minha vida. Meu superconsciente, meu racional e meu subconsciente estão alinhados, harmonizados e amigos. Todas as partes de mim estão limpas, curadas e completas. Eu sou inteiro nesse momento e limpo em todos os níveis e camadas. Meu ser inteiro está a partir de agora livre e em alinhamento perfeito com todas as energias, vibrações, frequências, fatos e sincronicidades felizes e realizadoras e satisfatórias, muito além das minhas expectativas. Está feito, assim é. Alguma coisa está acontecendo e todo o meu passado está sendo apagado, ficando na memória somente informações frias e naturais. Sinto a divindade dentro de mim, que me compreende, me conhece e me perdoa os erros e deseja minha felicidade. Sinto que estou subindo de nível
cada vez mais e em todos os sentidos, em todas as áreas da minha vida. Pois estou somente atraindo pessoas nutritivas e zilhões de fatos encantadores. Sinto que algo maravilhoso está acontecendo na minha vida. E tudo e todos estão correspondendo em meu favor, como que por encanto. Neste momento, sinto meu corpo em volta a uma nuvem prateada. E sinto paz, harmonia, plenitude e realização. Agora sinto passar por mim uma extasiante energia dourada. São milhões de estrelas, centelhas de faíscas douradas que penetram minha mente, minhas células, meu DNA, todos meus átomos e moléculas e corpos sutis, expulsando todo e qualquer resíduo negativo do meu subconsciente e ativando os poderes onipotentes do meu superconsciente, que me diz: vamos lá, te entrego muito além do necessário para a sua realização pessoal. Ilumino você todos os dias e em todos os momentos e lugares. Estou sempre com você, guardando seus passos e sua mente, inspirando pensamentos, sentimentos, imagens mentais, diálogos internos, palavras, ações e reações, escolhas e decisões. Estou curando a sua criança interior, ele restaurando a sua integridade emocional. E limpo, purifico, corto, dissolvo, neutralizo, desativo e apago todas as memórias, registros e programas restritivos compartilhados com toda a humanidade e em todas as eras e dimensões de tempo e espaço. Transmuto todas as energias indesejadas em luz pura. E você retorna ao estado zero, isento de dados. Manifesta-se agora e em sua vida liberdade, dinheiro, realização e poder pessoal. Observe, as oportunidades caem no seu colo e você pode observar a sua realização pessoal se manifestando em uma velocidade incrível. Mantenha uma serenidade imperturbável, porque eu protejo os teus interesses e me utilizo de todas as pessoas e circunstâncias para materializar seus sonhos, intenções e desejos. A partir de já, nós conversamos em sintonia de maneira limpa e direta. E você compreende as minhas mensagens com clareza. Materializações é fácil para mim. Apenas sinta-as e observe bênçãos a você da divindade do universo.
e meus ancestrais lhe ofendemos através de pensamentos, sentimentos, imagens mentais, palavras e ações e reações, fatos e realizações, direta ou indiretamente, consciente ou inconscientemente, desde o início da nossa criação até o presente momento. Nós pedimos o seu perdão. Por favor, eu venho te pedir. Limpa, corta, purifica, dissolva, neutraliza, desativa e apaga todas as memórias, registro e programas negativos ou restritivos compartilhados com toda a humanidade, em todas as eras e dimensões de tempo e espaço, que transmute todas essas energias indesejadas em luz pura. E assim está feito, e assim é. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, eu agradeço e muito obrigado. Espírito superconsciente, por favor, localiza a origem dos meus pensamentos e sentimentos de limitação. Leva cada níveis, camadas e áreas e aspectos do meu ser até a sua origem. Analisa-as e remova-as de forma perfeita, com a sabedoria divina. Atravesse todas as gerações de tempo e eternidade, curando cada incidente e seus agregados com base na origem. Por favor, faça isso segundo a vontade divina, até que eu esteja no presente, preenchido de luz e verdade. A paz e o amor divino e o meu auto-perdão por minhas percepções incorretas. Perdão de cada pessoa, lugar, circunstância, acontecimentos que contribuíram para isso, para esses sentimentos e pensamentos. Que a paz esteja com você, toda a minha paz, toda a minha paz. A paz que é o eu, a paz que sou eu, a paz que continua agora e para sempre. A minha paz eu lhe dou, a minha paz eu lhe deixo. Não a paz do mundo, mas somente a minha paz, a paz do eu. Sinto muito, me perdoe, por favor, por qualquer coisa que esteja se passando dentro de mim e que tenha ou esteja se manifestando como um problema. Eu estou dissolvendo programas restritivos, negativos que vejo e sinto. Estou liberando energias dessas crenças dolorosas que causam desequilíbrio. Estou neutralizando energias que associo com outras pessoas e coisas. Estou me curando por dentro do programa oculto do qual ambos participamos. Atraí minha situação e estou me perdoando, e a energia que cerca esse contraste. Estou purificando de modo a limpar o depósito de programas em minha mente. Peço perdão pelo que estiver dentro de mim, causando as circunstâncias exteriores. Peço à divindade que tudo sabe
para converter quaisquer lembranças que estejam passando em minha mente subconsciente ao zero. Estou desprendendo e deixando que o divino atue através de mim e ao purificar vejo uma completa mudança para melhor. Divindade, por favor, limpe-me todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em mim. Divindade, por favor, limpe-me todas as lembranças antigas, memórias compartilhadas, crenças, programações e toda a carga emocional armazenada em minha mente subconsciente que me impedem de ser livre e realizado. Todas as crenças sabotantes e memórias de dor compartilhadas estão sendo limpas, dissolvidas, neutralizadas, desativadas e apagadas em meu ser pela divindade. Divindade, cancela as lembranças em minha mente subconsciente e converta ao zero e substitua-as em mim e em todos por pensamentos, sentimentos, atos da divindade. Estou me desprendendo de memórias de dor compartilhadas e sendo preenchidas pela luz do Criador. Estou me abrindo ao divino para purificar meu subconsciente e apagar todos os programas que estão me impedindo de ser livre. Estou me permitindo que a fonte entre agora e preencha meu subconsciente com a sua luz. Estou conduzindo meu ser de volta ao estado zero, a fonte isenta de dados. Eu me sinto conectado e um com a fonte. Estou purificando meu subconsciente para viver resultados melhores e uma vida com propósito. Sinto muito, me perdoa, sou grato, eu te amo, muito obrigado. Reverencio meus antepassados e ancestrais e amo os meus pais. Mas posso ir além do que eles foram. Rejeito o seu modo de vida nos pontos em que não me servem. E me declaro liberto de toda a herança genética, energética, emocional, mental, espiritual que me limitam até hoje. No agora, eu sou livre para decretar novas leis na minha vida. Meu superconsciente, meu racional e meu subconsciente estão alinhados, harmonizados e amigos. Todas as partes de mim estão limpas, curadas e completas. Eu sou inteiro nesse momento e limpo em todos os níveis e camadas. Meu ser inteiro está a partir de agora livre e em alinhamento perfeito com todas as energias, vibrações, frequências, fatos e sincronicidades felizes e realizadoras e satisfatórias, muito além das minhas expectativas. Está feito, assim é. Alguma coisa está acontecendo e todo o meu passado está sendo apagado, ficando na memória somente informações frias e naturais. Sinto a divindade dentro de mim, que me compreende, me conhece e me perdoa os erros e deseja minha felicidade. Sinto que estou subindo de nível cada vez mais
e em todos os sentidos, em todas as áreas da minha vida. Pois estou somente atraindo pessoas nutritivas e zilhões de fatos encantadores. Sinto que algo maravilhoso está acontecendo na minha vida. E tudo e todos estão correspondendo em meu favor, como que por encanto. Neste momento, sinto meu corpo em volta a uma nuvem prateada e sinto paz, harmonia, plenitude e realização. Agora sinto passar por mim uma extasiante energia dourada. São milhões de estrelas, centelhas de faíscas douradas que penetram minha mente, minhas células, meu DNA, todos meus átomos e moléculas e corpos sutis, expulsando todo e qualquer resíduo negativo do meu subconsciente e ativando os poderes onipotentes do meu superconsciente, que me diz: vamos lá, te entrego muito além do necessário para a sua realização pessoal. Ilumino você todos os dias e em todos os momentos e lugares. Estou sempre com você, guardando seus passos e sua mente, inspirando pensamentos, sentimentos, imagens mentais, diálogos internos, palavras, ações e reações, escolhas e decisões. Estou curando a sua criança interior, ele restaurando a sua integridade emocional. E limpo, purifico, corto, dissolvo, neutralizo, desativo e apago todas as memórias, registros e programas restritivos compartilhados com toda a humanidade e em todas as eras e dimensões de tempo e espaço. Transmuto todas as energias indesejadas em luz pura. E você retorna ao estado zero, isento de dados. Manifesta-se agora e em sua vida liberdade, dinheiro, realização e poder pessoal. Observe, observe. As oportunidades caem no seu colo e você pode observar a sua realização pessoal se manifestando em uma velocidade incrível. Mantenha uma serenidade imperturbável, porque eu protejo os teus interesses e me utilizo de todas as pessoas e circunstâncias para materializar seus sonhos, intenções e desejos. A partir de já, nós conversamos em sintonia de maneira limpa e direta. E você compreende as minhas mensagens com clareza. Materializações é fácil para mim. Apenas sinta-as e observe bênçãos a você da divindade.